Trigo. Eu não quero colocar Brance nem... Na real, Trigo, Matsu, com certeza absoluta, esses dois aqui, tipo, são... E eu ainda acho que o Matsu... tem jogado muito bem, mas as pessoas nunca olham pra ele. Eu acho que ele é o mesmo nível do que o Trigo, se pá até um pouco melhor. Isso é, tipo, minha opinião, tá? Isso é a minha opinião. Aí depois entra o resto. Aí eu acho que é Netuno. Pelo menos tava nos playoffs, e jogou, assim, né, falando teoricamente e na prática... Eu acho que Netuno, aí depois vem Dudes, Brance eu não posso opinar ainda, porque jogou um jogo só no CBLOL, uma semana só, então acho que esses três aqui é Trigo, o top 4, né? Trigo, Matsu, Netuno e Dudes. O resto eu não sei ainda. Cara, o Brance, ele é muito bom, mas ele tem muito o que mostrar ainda, velho. Não adianta nada eu falar o quão bom ele é, se na prática ele não vai ser o que eu estou falando, tá ligado? Eu boto muita fé no moleque. O Ninja Kiwi também. Porém, o time do Ninja Kiwi é um pouco complicado, né? Então, não tem muito o que falar. Então, não dá pra eu falar, tipo assim, caralho, mano, o Brance tá acima de todos esses outros AD Carry. Pô, eu joguei contra... Eu falo, assim, de quem eu joguei contra nos playoffs e na lane, assim, overall, do split passado. O Brance tem muito que mostrar ainda, não joguei contra ele, não tenho opinião formada. O Ninja Kiwi também começou só a jogar na final, velho. No final ali do bagulho, saca?